Não estraga assim. É que você vai levar, você vai comer um inteiro. Estamos aqui comendo aqui, ó. Vida mudar e puxa. Epa, tô grudado na gravação. Hoje você vai lá no shape hoje. Aí, deixa eu pegar a médica. Médica, chupa, da médica. Quem é a médica? Aqui. Ela é linda pra cá. O quê? Tem o que ele falou de mim? Nada, falou. Tem o quê? O que você falou de mim, Repete? Tem o quê? Você é linda. Você me acha linda? Também acho. Pô. Eu também te acho linda. Eita porra. Ah, beautiful. E é uma médica. Tô passando mal. Ai, meu. Peraí que eu te ajudo. Você tá trabalhando. E o olhar dela, né? Os seus olhos podem dizer, não me esqueceu, né? Não, de todas que estão aqui, qual é que tem mais de bandido? Pai? Bandido, dona. Ela já olha pra mim, porra, quer comer de olhar isso? Nossa, você fica de olho em todo mundo, hein? Ela... Aí você ficou com raiva de mim, porra, porque aí... Não, esquece, depois a gente conversa. Por quê? O que aconteceu aí? É uma longa história, depois a gente... Não, ela vai desenrolar aqui agora. Depois a gente conversa. Ela vai desenrolar, o que que foi antes? Não, porque na realidade, lá na outra massa-feira, ele botou a fotinha das meninas aqui da mansão pra saber qual era pra eu pegar, qual que eu passava. Aí eu tenho aqui da raiz, eu pensei. Pensei, né? Isso, já tá na sabendo. Vida real ele não pensa. Claro! Ele depois de, olha, 295 fora. Eu levei dessa menina. Aí você depois daquela olhada que ela te deu, não pai? Não é, porra. Você viu como um muro? Entendeu? Aí você quer como você soube? Você que você ele falou pra tu? Eu falei aqui agora. Ele já veio com o gráfico, ele falou assim. Você quer ir com Eu passei você. Pensei. Você tá com sorte. Mas ele pensa rápido. Entendeu? Pensa rápido. Ele pensou no programa, na realidade. Não, eu pensei nas barreiras que eu tava enfrentando, entendeu? Não. Ei, pai, chama a médica pra conhecer ela, pai. Deixa eu comer logo, eu tô com a fome. Vem cá, vou ter aqui. Pega minha esfirra. Já vazou. É o quê? Nossa, peraí. Médica, com respeito. Resolja! Resolja, pai? Pô, eu entendi. Yu-Gi-Oh! Não assistia, não? Não assistiu Yu-Gi-Oh! Não? Não. Que desenho animado você assistiu? Bob Esponja, Pantera Cor-de-Rosa. Nada, não. Quer um pedaço? Esse pedacinho que tem, acho que deve ter um gosto da sua boca. Abusada, hein? Tá cheio de esfirra aqui. Tô brincando. Gostoso, né? É gostoso. Não, perdão. Você fica curtindo o momento. Sim, mas falei, me apresento. Oi? Se apresento, mas seu nome é Manuela, né? É, eu sou a Manuela. Sou carioca, moro no Rio de Janeiro. Estudante de medicina. Uhum. Tá em qual período já? Ih, pai, pera. Eu não conheço uma nova menina, pai, sem maquiagem. Chama ele rapidão. Quem? A Rayara. Não conheço, não. Rayara, vem cá, Rayara. Nossa, tem efeito isso? Não, é diferente. Tem efeito? Misericórdia. Eu com esse olho preto. Você acha que eu não preciso de efeito? Que bom, né? Fiquei feliz agora. Cremosinho não tinha conhecido, não. Ah, cremosinho não vem, não, cara. Eu calado da minha, lá do cara, né? Deixa eu tirei 1 quilo de reboco da minha cara. Um cílio de aranha. Faltou o que tava dizendo. Essa aqui é minha dupla de academia. Faltou o que tava dizendo. Que você usa duas rações nos olhos. Por isso que ele olhou assim pra mim, ó. É. Duas vezes, tipo, quem quer? É, não, mas é sério. Tô cruxando. Como que ele chama mesmo? Cadê a novata? De segurança. Oh. É pro olhar ficar mais sexy. Fica, tipo... É sério, ele falou assim pra mim. Você é novo? Falei, não. Faz uma semana já que eu tô aqui. Nossa, você tá diferente. Não, é assim. É porque me disseram que você gasta dois pacotes de demaquilante como é quando vai. A minha base já acabou. Preciso comprar outra. Você não precisa desse tanto comprado. Não, nem tanto. Ela é minha dupla de academia. A gente tava tomando whey aqui, tava seguindo a dieta. Sim, vocês estão aí vocês chegaram com essa quantidade de esfirra. Só quanto tempo que eu não como? Você já acabou com tudo. Só que é zero. Então, né? Ela vai me. Peraí, que eu vou entrar, pô. Continua gravando, deixa de zoada. É, o quê? Deixa de zoada. Sim, é que vai aceitar. Vocês são uma dupla sonora. Sim. Uma dupla, ela vai me ensinar a ficar gostosa que nem ela. Fazer uma atriz. Fazer o quê? Uma atriz o quê? Cremosinho, que volume é isso aí? Você quer treinar com nós? Pra que essa porra, pai? Você tá na maldade comigo. Ela olhando só olhos dela, ela me vinha nos olhares. Tá na minha frente, cara. Eu não vi como. Minha amiga.
Você gostou? Eu mostrei um negócio a ela também. Pra quem? Pra ela. Porra, pai. Todo mundo sabe no relógio. Mostra pro médico. Posso mostrar? Oi? Não, é um estetoscópio. Estetoscópio? Sabe o que é não, estetoscópio? É um troço meu. Trouxe? Pra cuidar de quem tá precisando, buscar, né? Vai buscar pra ver. Quer que eu busque mesmo? Busque, vai buscar. Inferno. Ai, menina, me arrepiei ao vivo. Vou mostrar ela na íntegra. Na íntegra? Na íntegra. Você me mostrou, cara. Vou mostrar você na... Ele mostrou pra mim. Você eu mostrando aqui. Vou mostrar você na íntegra. Posso? Não, com todo respeito. Se eu pudesse. Pode. Ah, pergunto primeiro, entendeu? Tem que ter educação. Se ela permitiu, eu vou chegar assim, olha, enfregando. Mas tem que ter a conversa. É que falaram pra mim, aí eu queria só confirmar, entendeu? Caralho, não... Rapaz, tá com fama de quê? De quê? De bebê? Tem que agradecer a erização isso aí, pai. Vem cá, vem, ó. Ah, velho. Você mostrou pra ela? É grande. Você gostou? Eu sei. É grande? É. Não parece olhando assim a parte. É o que eu tô agora. Você quer ver? Pra pessoa dele. Não, eu quero gravar sua reação. Não, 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 velho. Peraí, que isso aqui já é muita massa. Eu tenho um corpo não identificado aqui pra vocês. Ah, eu trouxe mesmo. E aí, Toguro? Agora tu acredita que eu sou uma médica? Acredita, né? É, então, você acha o quê? Quando estiver passando mal? Eu tenho um negócio pra lhe mostrar. Vamos ver se ela... Você acha que ela merece ver? Você acha que é? Ô, amiga, olha bem pra ele, assim, depois você olha a foto. O que você acha? Olha a foto? Uhum. Não tá tudo bem, não? Explica melhor pra... Você tá tudo bem? Explica pra ela, Rayana, direitinho. Amiga, olha pra ele, depois você vai ver a foto. Falaram pra mim, eu não acreditei muito. Aí ele veio me mostrar. Eu já olhei de cima, mas não entendi a foto. Posso mostrar a foto? Você quer mostrar? Se você mostra. Quiser. Vem. Você quer ver? Deixa eu ver. Não quer mostrar. Eu quero mais. Ele quer sim. Ela é médica, pai. Olha o que é que tem. Não vai ter derrubar o diploma dela? Só se ela morrer, rapaz. Só se tiver com problema. Tá com problema, tá inchando muito. Se não tiver com problema, não tá nada a ver comigo aqui, ó. Eu sou médico. Mostra pra ela não. Tá inchando. Você tem que estar com problema. Se não tá com problema. Será que você é um edema? Senhor, agora. Tá com problema, não. Eu tô passando errado. Ajuda ele, amiga. Ajuda ele lá. Ai, Jesus, você vai amassar meu pé, meu amor. Meu pé de princesa, meu pé. Ah, meu pé de princesa. Eu já quero morrer, me salve, logo. Vou tirar a camisa pra fora. Pera aí, meu filho. Acho que tem que fazer inspiração, hein? Boca a boca. Tô sem ar. Isso aqui é pra melhor. Acordou. Todo peito ainda. Não, é respiração boca a boca. Já... Vou tentar mais uma vez, gente. Morri. Ai, você vai afundar meu pulmão. Ué, acordou de novo? Mas não morri. Não morri. Me ajuda a me levantar aqui, Raia. Não! Para de olhar, pô. Você quer, me ajuda aqui, Toguro. Você... Sai fora! Quase me derruba, cara. Tava olhando pro negócio dela? Pô. Não. Tava olhando por baixo aqui, ó. Rapaz, faz tempo que você não faz. O quê? Faz o cachorro pra ela. Faz o quê? Cachorro? É. Cachorro na maldade. Quando que ela tá na maldade? Ah, tá. Não gostei muito desse cachorro na maldade, não. Tem que dar uma melhorada. Você não sabe o que é. Ele não sabe o que é quando ele tá mordendo. Eita. Tá abusado, né? Abusado. Essa hora da noite tem que ser abuso. Ele mexeu comigo, você acredita? Ele ficou olhando por baixo aqui. Você caiu aqui por um propósito. Não, abraço. Não, abraço, hein? Só assim. Já vou com o carregador aqui, ó. Bora comer, cremoso. Bora comigo, eu tô com a fome, né?